Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu estou aqui para fazer um vídeo super legal que é fazendo slime com 20 ingredientes, gente. E eu tô aqui com os 20 ingredientes, olha, tem esses ingredientes, só que tem mais. Tem a cola, gente, tem mais coisas, tá? Então, gente, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, tá? Super legal. Então, bora lá começar. Bom, gente, eu tô com 20 ingredientes, tá, gente? E eu vou posicionar a câmera em outro lugar, tá bom? Pra vocês verem melhor. Olha, gente, aqui tem os ingredientes. E vocês vão vendo quando eu tiver ao decorrer do vídeo, gente. Então, vamos lá começar com o primeiro ingrediente, gente. Que é a cola branca. A cola branca, gente, eu vou usar da Acrylex, tá? Pra fazer essa slime. Bom, gente, eu já tô aqui com a cola da Acrylex, olha. Então, vamos colocar. E, gente, eu não vou colocar muita cola, porque vai ter muitos ingredientes, então vai aumentando a slime. Então, vamos colocar aqui a cola. Vou colocar isso daqui de cola. Agora vamos misturar, gente. E essa cola, gente, ela é bem grossinha, olha. Ela é muito boa pra fazer slime. Gente, enquanto eu vou mexendo, eu vou mostrando pra vocês todos os ingredientes. Tem a cola branca, que foi o primeiro ingrediente. Também tem a cola transparente da Alteza, que é o segundo ingrediente. Também, gente, tem esse creme, que é o condicionador. Também tem bolinhas de isopor. O ativador, que é o bórax. Gente, eu também vou colocar esse soro fisiológico, mas não vai ser o ativador. Também vou colocar talco, lantejoulas, esse charm de Nutella, gente, ele é muito fofinho, olha. Também vou colocar, olha, essas decoraçõezinhas. Essência de coco, corante em gel, fimos. Esses negocinhos, gente, eu não sei qual que é o nome, mas são umas decoraçõezinhas, olha, muito fofinha. Também vou colocar shampoo. Gente, vou colocar muita coisa. Também vou colocar Orbins. Então, bora lá começar, porque tem muita coisa. Já coloquei a cola, gente. E agora eu vou colocar a cola transparente da Alteza, que é o segundo ingrediente. Gente, eu não vou colocar muito igual eu coloquei da branca. Eu vou colocar assim, porque senão vai ficar muito grande e não vai caber no pote. Gente, essa cola da Alteza, ela é um pouco líquida. Então, ela vai deixar a cola da Acrylex um pouco mais líquida do que tava antes, tá, gente? Então, já foram 2 ingredientes. Vamos pro próximo. O próximo que eu vou usar, gente, é o corante. Gente, olha, ele é verde e ele é em gel. Eu não vou colocar muito. Coloquei bem assim. Gente, porque esse corante em gel, ele é muito forte, gente. Você coloca uma gotinha e já dá muita cor, gente. Se você quiser ele bem clarinho, você tem que colocar só uma gotinha. Se você quiser ele bem escuro, aí você coloca umas 2 gotinhas e ele já fica bem escuro, gente. Então, ele é bem forte a cor dele. Olha, gente, na câmera tá mais clarinho. Só que aqui, gente, onde eu tô fazendo, tá mais escuro do que na câmera. Então, já foram os 3 ingredientes. Vamos pro próximo, gente. O próximo que eu vou colocar vai ser o talco, gente. Eu vou colocar o talco. Gente, o talco faz fazer bolha. Olha, gente, já coloquei a quantidade de talco que eu queria. Gente, é bem forte esse talco. Ele é muito cheiroso. Então, vamos mexer. Gente, eu tô deixando aqui na frente os ingredientes que já foram. Já foram 4. Então, vamos pro próximo, que vai ser o shampoo clear, gente. Vou usar esse shampoo clear.
Ele tá acabando, a gente só tem um pouquinho. Olha, só tem isso daqui, gente. Só que tem mais ali. Coloquei uma gotinha mesmo, gente, porque o shampoo não faz muita diferença na slime. Só deixa ela um pouquinho mais gloss. Gente, olha, vocês estão percebendo que ela tá mais líquida? Porque o corante em gel, ele deixa mole a slime. E também a cola da Alteza também deixa, né? Mais líquida, porque a cola da Alteza é líquida, né? Só que quando colocar o ativador, a gente vai ficar no ponto. Bom, gente, agora eu vou colocar o glitter, gente. Eu vou usar o glitter dourado. Gente, eu vou colocar uma tampinha. Assim. Agora vamos misturar. Gente, olha como tá ficando linda a slime. Gente, não dá pra perceber muito que tem glitter, tá? Na câmera. Mas é porque, gente, quando coloca glitter na slime, não dá pra ver muito. Só se você colocar muito glitter, muito mesmo. Agora, gente, vamos colocar o condicionador. Gente, o condicionador deixa slime glossy, tá? Gente, eu acho que acabou. Vamos ver. Se acabou, gente, eu vou pegar outro creme que eu tenho. Eu vou tirar aqui, gente, porque é muito difícil de sair. Gente, acabou. Então, eu vou pegar o meu outro creme que eu tenho pra colocar aqui. Bom, gente, vamos colocar aqui o meu creme. Gente, eu vou colocar assim de creme. Não vou colocar muito. Gente, já foram, deixa eu ver, 6 ingredientes, gente. Já coloquei 7, aliás, 7. Porque o glitter desapareceu, gente. Então, vamos para o próximo ingrediente, que eu vou colocar estrelinhas, gente. Que vai ser o próximo ingrediente, as estrelinhas. Gente, eu vou colocar estrelinhas verdes pra combinar. Vou colocar verde escuro, porque eu tenho estrelinha verde escuro e verde claro. Gente, eu vou colocar verde escuro. Vamos colocar aqui na tampinha. Pronto, gente, já coloquei. Olha, gente, tá ficando muito fofinho o slime. Então, gente, vamos colocar o próximo ingrediente. Eu vou colocar essas miçanguinhas, olha. Então, vamos colocar aqui no potinho para não tacar. Então, gente, já foram bastante ingredientes. Já coloquei, gente, as miçanguinhas. E agora eu vou colocar os coraçõezinhos dourados. Eita, gente, saiu muito, muito, muito. Mas eu vou colocar. Gente, olha que fofo esses coraçõezinhos. Eles são muito fofinhos. Gente, já foram uns 10 ingredientes. Acho que falta 10. Gente, eu não vou colocar espuma de barbear, porque a minha espuma de barbear acabou. Eu queria colocar, gente, só que acabou. Então, agora vamos colocar o soro fisiológico. Gente, a slime não tá tão grande, porque ainda não coloquei todos os ingredientes. Então, vamos pro próximo. Eu vou colocar, gente, essência de coco agora.
Gente, é muito cheirosa essa essência. Eu coloquei bem pouquinho, porque ela é muito forte. Coloquei só 2 gotinhas, gente. Pena que vocês não podem cheirar, né, gente? Pena que não dá pra vocês cheirarem. Mas é muito cheiroso. Tem cheirinho de coco. Bom, gente, então vamos pro próximo ingrediente que eu vou colocar. Que eu vou colocar esse aqui. Gente, eu não sei o nome, mas é umas decoraçõezinhas, então vamos... Eu vou colocar, deixa eu ver... Tô girando aqui, olha, gente. Ela é muito diferente, isso daqui, eu não sei o que que é. Olha, é muito fofinha. Então eu vou colocar as coisinhas. Olha, gente, é muito fofinho. Tem várias coisinhas. Não dá muito pra aparecer, ó, gente. Mas tem várias decorações aqui embaixo. Olha, tá vendo? Então, gente, vamos pro próximo. O próximo eu vou colocar lantejoulas, gente. Olha as lantejoulas. Então, vamos colocar. Gente, eu vou colocar a lantejoula roxa, porque eu só tenho roxa. Olha, gente, tá ficando muito bonitinho. Tô fazendo assim, gente, pra cair as lantejoulas que estavam na colher. Bom, gente, então... Tem aqui alguns mais ingredientes, só que eu não vou colocar, porque eu só vou colocar no final da slime. Então, gente, já foram... Vou contar quantos ingredientes que já foram. Bom, gente, foram 14 ingredientes. Então, agora, gente, eu vou colocar o bórax pra ativar, porque tem mais ingredientes, tá, gente? Então, vamos colocar o bórax pra ativar. Gente, eu que fiz o meu bórax, tá? Coloquei assim, agora eu vou misturar. Gente, o bórax ativa muito, muito rápido. Olha aqui, gente, tá vendo que ele já deu uma engraçadinha, gente? Lembra, porque ela tava muito... Ela tava ainda líquida, né? Só que o bórax, gente, ativa muito rápido. Tem gente que fala que o bórax é ruim, gente, mas o meu ativador é o bórax. Então vamos colocar mais um pouquinho. Olha aqui, gente, já quase virou slime. Já fez várias pelotinhas. Olha. E sendo que eu taquei bórax só 2 vezes, né, gente? Ela já tá assim, ó. Já tá virando slime quase.